No seu fundamental estudo Modernidade Líquida, o sociólogo Zygmunt Bauman apresenta uma tese segundo a qual, como todas as instituições derreteram, nada mais é permanente e as utopias sumiram do horizonte, a única coisa que sobra ao indivíduo para ele se apegar e ter como seu é o próprio corpo. O livro que nós vamos discutir hoje discute o que acontece quando nós não temos mais nem o corpo. Sejam bem-vindos, leitores de todo o universo. Eu sou Carlos André Moreira, este é o seu admirável Mundo Livro. E hoje nós vamos falar de um livro que saiu ali no final do primeiro semestre do ano passado e cuja presença no nosso mercado literário brasileiro meio que coincide com aquele momento em que estava todo mundo perdendo a noção a respeito do que poderia acontecer nos próximos meses devido à eclosão da pandemia de Covid-19. É uma circunstância bastante interessante no momento em que esse livro é um livro sobre o quanto as mazelas do corpo refletem um pouco a desagregação do próprio universo de uma determinada personagem. Algo que todos nós aprendemos, infelizmente, a nos familiarizar depois que a pandemia tomou conta, basicamente, do país. Sistema Nervoso é um romance no qual Lina Meruane, uma escritora chilena que hoje é radicada nos Estados Unidos, apresenta uma personagem inominada, chamada apenas de Ela, que mora nos Estados Unidos com o seu companheiro, chamado apenas de ele, e mantém uma relação que é muito de memória e de trauma com o restante de sua família, que também ninguém tem nome nesses outros personagens. É apenas o pai, a mãe biológica, uma vez que no passado dela há um acontecimento bastante traumático, segundo o qual a sua mãe morreu no parto, o pai casou-se mais tarde com uma segunda mulher, que vem a ser inclusive uma prima distante dele, tanto o pai quanto a madrasta são médicos, e essa personagem principal, a protagonista, mora nos Estados Unidos lutando para, de alguma forma, terminar um doutorado que ela não consegue vencer em astronomia. Assim como a própria Lina Meruane, a Ela, protagonista do livro, tem uma dupla vivência internacional. Ela viveu um tempo no chamado país do passado, o país sul-americano não nominado, que passou por uma ditadura militar brutal onde ela nasceu e cresceu, e vive no país do presente, um país em tese em situação social e financeira melhor, mas que também tem seus muitos problemas, entre eles a relação dos locais com os imigrantes. E assim como os personagens, esses dois países, embora abertamente calcados no Chile, natal de Lina Meruane, e nos Estados Unidos, onde ela mora hoje, também não tem nome. Esse é um dos truques narrativos do livro, inclusive. Nenhum personagem, nenhum local tem nome. Eles apenas ganham esses apelidos de acordo com a função que exercem, tanto com relação à protagonista, quanto dentro da narrativa. É ele, ela, a mãe, o pai, o país do presente, o país do passado. Não há necessariamente nada com nome, a não ser as estrelas e as partes do corpo, que são justamente os dois focos ao mesmo tempo opostos e coincidentes, segundo que constroem o eixo narrativo desse romance. Ela, a protagonista, tem uma relação com sua família fundada muitas vezes na culpa, na vergonha e em pequenas crueldades familiares. A sua presença no país do presente e a grana que ela despende nos estudos para finalmente terminar o seu doutorado são uma verdadeira draga dos recursos que o pai juntou ao longo de toda uma vida e que, em tese, também deveriam contemplar os dois gêmeos que nasceram do casamento que esse pai teve com a sua segunda mulher, dois meios-irmãos menores dessa protagonista. Porém, uma promessa que o pai fez no leito de morte para sua mulher faz com que ele continue investindo na educação dessa protagonista, que nunca se completa porque ela está em um momento de estagnação ao entregar a sua tese de doutorado, não consegue avançar, não consegue retroceder, não consegue inclusive entender mais o que a levou por aquele caminho. Um pouco paralisada pela vergonha que essa situação inteira provoca nela, a protagonista certo dia decide apresentar na universidade uma desculpa de que não pode apresentar a defesa de sua tese porque está muito doente. Pouco depois, a doença que ela inventou se concretiza, porque uma misteriosa paralisia começa a tomar conta de seu braço. À medida que essa protagonista avança em tratamentos cada vez mais misteriosos e até mesmo dolorosos para tentar descobrir as causas e a cura para essa misteriosa enfermidade, ela também vai
fazendo um retorno na sua memória de vários momentos em que determinadas doenças marcaram a sua relação com personagens centrais da sua vida, tanto a sua família quanto o seu companheiro, que também desenvolve uma enfermidade. O irmão dela, por exemplo, também tem um problema de osteoporose precoce e, portanto, seus ossos vivem se quebrando e tem problemas o tempo todo. O companheiro da ela, ele, é, por sua vez, um perito forense especializado em ossos e escavações, que está traumatizado ainda por uma escavação em que encontrou achados horríveis e passou um tempo de licença sem poder ir trabalhar, por exemplo. Este não é o primeiro livro em que Lina Meruane faz da doença uma metáfora, para usar a expressão bastante conhecida do ensaio famoso de Susan Sontag. Na verdade, ela está completando com este volume, que é o mais ambicioso da série, uma trilogia de livros a respeito de como as doenças e as manifestações problemáticas físicas de um personagem de alguma forma espelham a sua psique complexa. O primeiro livro dessa trilogia, Fruto Podrido, fala sobre uma mulher que tenta desesperadamente aliviar as dores de sua irmã, que sofre de uma doença crônica. O segundo livro, Sangue no Olho, fala sobre uma protagonista que tem que enfrentar uma cegueira abrupta, inesperada e misteriosa. O que faz deste Sistema Nervoso, que é o terceiro livro, o mais ambicioso e até mesmo o mais bem realizado dessa série, é o quanto ela consegue, por meio dessa narrativa, fazer determinados espelhamentos e determinadas duplicações de temas. Há uma série de paralelos muito instigantes, muito interessantes e que não são abertamente didáticos. Não, eles são entretecidos no meio das reflexões e pensamentos da protagonista. Um dos pontos focais desse espelhamento é a relação entre essa protagonista, que é formada em astronomia, e o seu pai, que é um médico de profissão, e não apenas um médico, como no chamado País do Passado, ele chegou a ser uma pequena celebridade porque vendia medicamentos em propagandas de TV. Essa relação entre esses dois personagens, a protagonista e o seu pai, faz com que a autora consiga vender o grande mote do seu livro, que é o quanto o macro e o micro, nos seus extremos, se parecem. O sistema nervoso, as células, o sangue, o sistema circulatório, todas esses pequenos elementos que formam a assim chamada geografia do corpo, vão encontrar espelhamento em muitas das coisas que ela estudou enquanto astrônoma. O quanto o pensamento dessa personagem vai e volta entre esses dois extremos faz esse paralelo muito bem urdido entre as forças do universo e as forças do corpo. A prosa de Lina Meruane, ela é densa, é uma prosa bastante elegante, mas como ela tem um cuidado bastante grande que a forma também brilhe, não apenas o conteúdo, há passagens que são um pouco mais lentas, um pouco mais construídas como um fluxo de consciência. Várias vezes ela interfere na narração, que ela está contando alguma coisa, alguém diz alguma coisa, ela começa a enumerar adjetivos, enumerar substantivos em itálico, como se fosse um fluxo de consciência que ela está tentando contar a história, ela é interrompida e começa a fazer associações livres com outras coisas e demora um pouco para voltar para o lugar. Uma coisa que eu posso definir como um problema nesse livro é algo que eu também não saberia dizer como teria sido consertado por essa autora. Ela é um elemento que está no centro do livro e que, se mudasse isso, talvez o livro fosse outro. São muitos personagens e cada um deles, na sua relação com a protagonista, que é essa ela, que nós nunca sabemos o nome, pai, a mãe, a outra mãe, os dois irmãos gêmeos, o companheiro, todos esses em algum momento acabam passando por algum susto de saúde que ressignifica essa relação entre ela e eles, os relacionamentos familiares do passado. Só que depois de um determinado momento, isso começa a se tornar repetitivo, justamente pelo mergulho que ela faz nos termos médicos, nos procedimentos. Depois que passa isso pela terceira ou quarta vez com o terceiro ou quarto personagem, parece haver um sentido de repetição, como se aquilo estivesse preso a um ciclo ininterrupto, que pode até ter sido a intenção original da autora, mas muitas vezes há um divórcio entre a intenção do autor e a forma como esse livro é, digamos, absorvido pelos seus leitores. Pegamos, por exemplo, o
Mulher Trêmula, Uma História de Meus Nervos, que é um ensaio autobiográfico de Siri Hustvedt, a respeito de um momento lá na vida dela em que ela estava proferindo um discurso em homenagem ao pai e ela foi acometida de um problema neurológico que fazia com que as suas extremidades tremessem incontrolavelmente do pescoço para baixo. Digamos que há um espírito que anima esse livro de Siri Hustvedt, que é exatamente o mesmo que anima o sistema nervoso de Lina Meruane. Essa ideia de que essa doença talvez tenha algo a dizer a respeito do passado e a respeito de escolhas e a respeito de traumas do passado da protagonista, no caso do livro de ficção, que é da Meruane, ou da própria autora, no caso do livro de Siri Hustvedt. E o de Siri Hustvedt, talvez por se focar muito mais no drama dela, parece mais bem construído, porque essa repetição de personagens no livro de Lina Meruane leva a uma espécie de falta de foco. Embora ele não deixe de ser uma leitura interessante, até mesmo cativante, há momentos de muito brilho, várias passagens que você vai querer sublinhar, anotar e tentar lembrar para sempre. Do outro lado da linha, o pai recita suas perguntas diagnósticas. Sumiu a queimação? Sim. O formigamento? Sim. O adormecimento? Ela preferiria não contradizê-lo, mas, embora a resposta seja sempre sim, sua mão continua sofrendo descargas, fagulhas, dolorosas, vespas nas polpas dos dedos. Quando toma banho quente, quando lava a louça, quando passa creme nos pés, sempre ásperos, quando fala demais ou ri as gargalhadas, quando bate os braços em retirada, quando escreve na lousa e enche os lábios de giz, quando inclina a cabeça, quando a afunda no peito, outro choque elétrico. Você está com os fios desencapados, filha. Isso é tudo, decreta o pai. Enquanto não sararem, continuarão enviando sinais. Seu sistema nervoso guardava a memória falha, torta, inútil de um dano e continuava a revivê-lo. Essa era uma explicação. Mas se ele tem memória, ela pensa com excessiva lentidão, pensando em presente e talvez em outros tempos, se meu corpo tem memória, então também há de ter esquecimento. Mas no seu conjunto, ele tem esse problema de falta de foco. Nada que me faça não recomendar essa leitura. Inclusive sugiro que vocês leiam e me digam aqui nos comentários o que vocês acharam e no quanto e no como eu estou equivocado e no que vocês discordam de mim, se for o caso. Gente, esse foi o seu Admirável Mundo Livro desta semana. Muito obrigado pela audiência. Deixem nos comentários as suas sugestões, as suas impressões. Eu quero saber de vocês que já leram esse livro, o que vocês acham. Assine o nosso canal, compartilhe o nosso conteúdo, porque isso ajuda o canal a ganhar projeção e a ser mais distribuído pelo próprio algoritmo do YouTube. Pode nos recomendar no Facebook, manda o link para alguém. Aí vamos discutir, vamos saber o que vocês acham do que nós estamos produzindo. Muito obrigado, até a semana que vem e boas leituras!